Seja bem-vindo a mais um vídeo do casal Fantasminha Viajando de Carro. Estou gravando aqui novamente aqui na Praia do Uraú. Como todos já sabem, utilizo aqui essa pousada de uma amiga minha, né? Que me cede uma hospedagem num preço bem em conta, né? Praticamente gratuitamente. Gratuito. Não é gratuito, pago uma taxazinha, mas num preço bem em conta. Bom, primeiro eu vou responder algumas perguntas que sempre me mandam. Uma das perguntas, o casal Fantasminha não vai aparecer, não vai, a gente não vai conhecer o rosto, porque se esconde? Bom, casal Fantasminha, gente, não é que se esconda, é que a gente não tem interesse em divulgar a nossa imagem. Esse canal ele é feito apenas para diversão, apenas para me divertir, adoro gravar, adoro conversar com vocês, adoro responder as mensagens quando tem um tempo. Então, tanto eu e minha esposa utilizamos esse canal apenas para uma forma de conversar, sei lá, de estar perto de vocês aí. Eu acho gostoso, cada doido com sua mania. Eu gosto de gravar, não tenho câmera profissional, não tenho nada, não ganho nada com isso, o YouTube não me paga nada. Às vezes a gente se chateia quando a pessoa faz uma crítica: ah, é muito chato teu canal, ou alguma coisa assim. Ou então, faz uma edição do canal, gente, eu não tenho tempo, é apenas pra divulgar mesmo, pra brincar e tudo. Então, quem quiser acompanhar o canal, agradeço. Se puder me dar uma mensagem de estímulo, é legal. Se puder compartilhar, pedir pra alguém, também ajuda, legal. E se puder dar sugestão também, a gente vai gravando aí o que a gente pode, tá bom? Então, a princípio, o casal Fantasminha não tem interesse de mostrar o rosto, não por nada. Infelizmente, talvez até uma ou outra imagem, sem querer, acabe aparecendo. Mas é apenas para que não fique divulgando, porque a gente não tem interesse de aparecer. É diferente de vários canais que tem interesse de aparecer, isso é apenas um hobby pra gente. Por esse motivo é que é feito assim. A segunda pergunta foi por que sempre a gente grava aqui na Praia do Uruaú. Como eu já havia falado, a gente utiliza aqui uma pousada de uma amiga nossa, que cobra baratinho. Por exemplo, hoje a pousada não está nem funcionando, tá? Por isso que vocês estão vendo aí tudo bagunçado, não está funcionando, mas mesmo assim ela deixa a gente vir, paga uma taxazinha, por isso que é muito utilizado. Uma terceira pergunta, se a gente vai viajar. A tendência sim da gente é fazer algumas viagens e tudo, mas tudo viagem bate e volta, tá? A gente trabalha, então não tem condição financeira para estar viajando muito tempo e tudo. Então, assim, é mais viagem bate e volta. A gente pretende fazer uma viagem em julho de carro, talvez para Santa Catarina, se tudo der certo. Essa viagem a gente vai também filmar, mostrar para vocês cada passo dessa viagem, né? São 30 dias viajando. Dependendo da condição aí, se a gente tiver condição, se a grana sobrar, se der certo, a gente pretende fazer uma viagem dessa, né? Aí foram três perguntas que mais há comentários e tudo. A quarta pergunta é por que a gente utiliza a Pajero TR4. A Pajero TR4 a gente utiliza porque é nosso único carro, não tem outro, tá? Eu gosto de andar em praia, gosto de passeios, e eu achei que é o carro mais viável pra gente. Se a gente fosse dormir no carro, fazer uma coisa mais longa, talvez um carro maior, mas a Pajero TR4 pra gente resolve, é um carro bastante tranquilo. Não vejo muito necessidade de trocá-la por enquanto. Outra pergunta que sempre fazem pra gente é por que a gente não edita vídeo. A gente não tem tempo. Isso é um canal simplesmente pra brincar, pra conversar com vocês, pra passar mensagem, pra mostrar aventuras de Pajero TR4, mostrar amizade. Vocês vão ver aí futuramente aí alguns passeios com um grupo de 4x4, que esse ano a gente ainda não fez, mas vai ter alguns passeios. E aí vai mostrar algumas aventuras, talvez algumas vezes atolando. Tentar deixar o canal um pouco mais dinâmico, mais engraçado, o canal não ficar muito parado. Outra pergunta que sempre é feita, se a gente não vai, como a gente tem no nosso canal algum grupo de Kombi, se a gente não vai participar de passeio de encontro de Kombi também. Olha, gente, é um prazer participar de qualquer grupo, tá? Grupo de Kombi, grupo de jipeiro, grupo de Pajero TR4. O importante, acho que a gente é fazer amizade. O intuito do canal é esse. É mostrar pra vocês as viagens que a gente consegue fazer com muito sacrifício. É fazer amizade. Acho que o intuito maior é esse. Eu gravo porque gosto.
para vocês verem que não tem muita qualidade, não tem qualidade nenhuma. A filmagem vai tremendo. Eu sei que tem canais aí de primeiro top que edita, que faz tudo. A gente não, a gente faz mesmo do jeito que dá, do jeito da maneira que consegue, tá bom? E vamos tocando o canal. Tomara que todos vão assistindo aí, vão compartilhando, né? Que possam compartilhar um pouco e tudo. Pretendo fazer alguns vídeos, talvez aí subindo duna, descendo duna de bug, para quem gosta de bug também. Como todo mundo já sabe, eu tenho um bugzinho também, que é meu xodó, né? Fazer outros vídeos também na Pajero TR4, passeando. E vamos aí, vamos ver o que a gente consegue gravar para vocês aí, né? À medida que a gente conseguir fazer um passeio, se divertir um pouco, a gente sempre leva vocês junto com a gente, tá bom? Um abraço a todos, que Deus abençoe, compartilhem, se puderem, dê um likezinho dizendo que gostou, se puder passar alguma mensagem, incentivo, é muito interessante. Um abraço para todos.